Olha só! Tô sozinho hoje aqui na loja e chegou um monte de coisa, vou mostrar pra vocês que chegou e mais várias coisas. Primeiro de tudo, mostrar uma coisa muito da hora, que é o seguinte: a Pé de Cabra acabou de lançar o gibi Gorf do Nath Biriba. Tá aqui, ó. O gibi é muito foda, eu li ontem. O gibi é muito da hora. Ó, o Biriba, pra quem não sabe, é o cara que fez esse... Ele fez esse shape aqui, ó. Deu de presente pra gente aqui faz um tempo já. Ó, Play Monster, Have a Sexy Brain. Aí tá aqui, ó, o cérebro pulando da tampinha da cabeça do Frankenstein aqui. Muito foda. Sigam aí, ó, @NathBiriba. Esse cara é muito, muito bom. Puta de um artista genial. E aqui, esse é o primeiro quadrinho dele. Na verdade, já saiu uma outra história dele na Ferro Feio, que eu vou mostrar pra vocês aqui. Então, na Ferro Feio da História Comics saiu uma historinha dele. Vamos ver onde é que ele tá. Panhoca, Bruno, Marcos Moura, Nath Biriba 42. Ei, mas não tem... Ah, tá ali em cima, paginação aqui. Aqui, ó. 41. Aqui é do irmão dele, do Marcão. Tá? Então tá aqui. Ah, outra coisa, ó. Rapidão antes. A música Crazy in Love aqui, ó. Ô, caralho. A música Crazy in Love aqui da Beyoncé, eu tô ouvindo ela no repeat, tá ligado? Porque... Primeiro que eu adoro essa música. E tem uma outra parada, que ele fala do Tony Soprano. Eu assisti Sopranos agora nesses tempos, eu falei, caralho, acho que Tony Soprano falava na música da Beyoncé. E aí ele toca a minha mão, quer ver, ó? Ó. Like Tony Soprano. Olha que louco, mano. Toca Tony Soprano da Beyoncé, caralho. Viva aí Sopranos, David Chase e James Gandolfini. Enfim, vamos lá. Ó, então tá aqui, ó. 42, a primeira história do Nath Biriba publicada, que é essa daqui, 13 boards. Muito foda, olha o desenho do cara, mano. Isso aqui é além da parada. Aí o Panhoca falou, mano, vamos fazer um quadrinho então, mano. E aí ele foi e fez esse gibizão aqui, que é muito da hora. Uma outra coisa muito legal é o seguinte: esse marcador de páginas aqui, ó, mandou fazer. E aí o próprio Biriba fez um por um. Ele foi comendo isso daqui, ó, com furador, tá? Então se eu pegar outro gibi aqui e pegar o outro marcador, você vai ver que é diferente, ó. A comidinha, ó, tá vendo? Olha só, aqui e aqui. Porque ele fez um a um na mão. Então isso daqui é amor pelo quadrinho, entendeu? Muito foda, Encare o Chefão se for capaz. X-Men, Hotel Arcade. Esse jogo existia, eu não sabia não, mas fala aqui no quadrinho. E aí o quadrinho é muito da hora, muito filme anos 80, assim, tá ligado? Então, ó, em 85, em Long Kong Beach, os jovens se dividiam entre surf, skate e arcade. Olha o desenho dele, mano. Olha esse desenho. Nossa, é muito da hora, muito engraçado. Puta gibizão, assim, ó. Você lê numa sentada só. Gibi é muito legal. Olha isso aqui, ó. Play Jimmy Magazine, Electra Sparks. Puta, muito engraçado. Biriba é um cara muito foda. E aí, o cara ainda me deu de presente essa máscara de borracha que ele mesmo fez, mano. Olha isso daqui. Olha isso, que foda. Ele fez a máscara. Ele esculpiu em argila. Depois ele tirou o molde. E aí ele fez de borracha e depois pintou. Olha o nível de detalhe. Olha o brilho do olho. É tipo... muito foda. Olha essa porra, mano. Olha essa textura. Olha isso daqui. O cara esculpiu tudo na mão, bicho. Olha isso. Biriba é sensacional. Se você ainda não conhece o trabalho dele aí, recomendo pra cacete você comprar a Gorf, o Ferro Feio, tá? E esses quadrinhos loucos aí, que essas grandes editoras de quadrinhos independente lançam aqui, ó. Você não conhece, começa a conhecer História Comics e Pé de Cabra, tá? Muito foda. Depois a gente fala mais deles aí. Mas vamos lá para as novidades da Panini que chegaram. Primeira faquinha, aí a gente vem aqui, corta aqui, aqui passa e... Eita, capita. Vamos ver. John Barney, tem esse John Barney aqui. Oi, o Hulk! Batismo de fogo, ó, do Barney e do Buscema. Caraca, ó que louco.
Olha essa capa, que louca. Muito foda, muito foda. Vamos ver o que mais chegou aqui. Show. Seraph of the End 25. Tá aqui. Mais Hulk. Liga da Justiça Number 2. Muito legal. O Coringa número 1. Olha que louco, ó. Gibizão aí do Coringa. Esse aqui eu vou querer ler, hein? Esse aqui eu vou querer ler. Ver qual é que é. Vamos ver. Oi, Mulher Maravilha. Fronteira Infinita, ó. Número 1, nova fase. Tá aqui, ó. Começa aqui. Fugitivos, a coleção do Brian K. Vaughan. Olha que louco. Pô, Fugitivos não é aquele gibi que flopou uma vez? Ah, legal. Tomara que eles estejam relançando mesmo aí. Muito bacana. Deixa eu ver aqui, ó. Pokémon Emerald, number 2. Então tá aqui o number 2. Rooster Fighter, mano. Eu preciso ler esse gibi, velho. É de rinha de galo, mano. Eu não sei se é de rinha de galo, os galos são gigantescos, tipo uns bichos loucos assim. Ah, aqui, ó. Aqui chegou. Deixa eu ver. Ó, mais Liga da Justiça, mais Hulk. E aqui, vamos ver. Que é um negócio de um brother meu aí que fez o design do personagem, ó, Berserker, do Keanu Reeves, com capa do Grandpa. E não é só a capa do Grandpa, mas o design dos personagens são do Grandpa também. Olha, muito show, muito show. Muito foda, hein? Muito foda. Berserk número 1, puta, eu não vou aguentar. Eu vou querer abrir isso daqui pra ver qual é que é desse quadrinho aqui. Ai, vamos abrir, vamos abrir. Ai, como é que abre isso daqui? Oh, meu Deus! Com uma mão só é difícil, cara. Ai, tô abrindo, tô abrindo, tô abrindo, tô abrindo. Aguenta aí, tio. Calma, calma. Aqui. Berserker, volume 1 de 3, olha que show. Aí, ó. Escapa alternativa. Olha que da hora, ó. Ah, o desenho é da hora, hein. Olha que louco. Nossa, olha que louco. Caralho. Ah, é, vamos esperar aí que muito provavelmente isso daqui vai virar filme ou série ou alguma coisa assim, né? Porque, porra, é o Keanu Reeves, cara. Aí, ó. Produção, porra, muito show. Parabéns aí ao Grandpa, ao Keanu Reeves. Chegou aqui no Brasil também, quase simultâneo lá com os Estados Unidos, tá? Então tá aqui, Berserker. Vamos ver o que mais chegou aqui. Oh, a Saga do Batman, volume 12. Olha que capa muito foda. Muito foda. Saga do Batman 12. Ai, tem mais coisa aqui, hein? Tem mais coisa aqui. Shang-Chi. Ele foi mal, tá tocando no repeat a música lá, mas é isso daí mesmo. E Homem-Aranha, Homem-Aranha 36. Tá? Muito show. Vamos agora para as próximas coisinhas aqui. Tem esse pacotão gigante. Vamos ver. Tá escrito aqui carnificina, preto, branco e vermelho. Como é que eu vou abrir esse cacete agora? Nossa, com uma mão é muito difícil, viu? Pera aí. Vamos ver se dá pra colocar assim. Aí. A gente coloca aqui. Dá pra puxar aqui. Ah, olha que louco, hein? Aham, olha o tamanho do gibi. Carnificina, preto, branco e sangue, meu irmão. Porra, vai ficar muito bom aí, junto do Wolverine, preto, branco e sangue. Olha só, mesmo tamanho, mesmo estilão de coleção, muito provavelmente a mesma parada aí, ó. Mesma linha editorial da parada, muito legal. Aqui é mais a Carnificina, então não vou abrir. Vamos só ver o que chegou aqui nessa caixa da JVC também. Eita! Eita! De telefone toca. E a coisa não para. Loja Monstra? Bom dia. Uhum. Ah. Aham. Isso.
Não, sem problema, pode vir aí que não tem erro não, meu. A gente, sei lá, vai ser da hora. O quê? Domingo abrimos. A gente abre todo dia. Domingo da meio-dia 5. Isso, aqui mesmo. Uns 5, 8. Tá, não, mas pode vir, pode vir tranquilo que vai ser da hora. Porra, vai ser festão. Oi? Ah, Guilherme. Oh, é nóis. Falou. Poxa, eu não posso falar do que se trata essa ligação, porque senão vai estragar uma surpresa, talvez, aí. Mas muito legal, uma ligação muito bacana de uma namorada para um namorado. Enfim, vamos lá, aqui ó. Saint Seiya 19, 2 e 22. Na verdade, eu peguei esse 19 e o 2 aqui, que eu preciso completar uma coleção que um cara pediu pra mim. Tô quase lá, tô quase completando. Enfim, chegou aqui mais Your Name, o Demon Dead Destruction 3, tá? Chegou esse monte de coisa, essas paradas. Teve reposição da Pé de Cabra também, como eu falei pra vocês. Então voltou Menino Infinito, voltou as revistas Pé de Cabra, tá? Ó, se você não conhece quadrinho independente, passe a conhecer, porque esses são quadrinhos excepcionais. E aqui não existe nenhuma amarra com cronologia, dependência de outras paradas. É uma galera que quer fazer quadrinho e faz, apenas faz quadrinhos, assim. Então é muito foda. Aqui você conhece muita gente legal, tá? É isso daí. Muito obrigado a todos aí. E vamos até o próximo vídeo. Au!